Atenção! Largada para o Dono Pário, com dois corpos de atraso, largou Kindred Gentleman. Papagoni toma a ponta, vai livrando um corpo de luz de vantagem. Lá por fora, Gutter Dream vai tentar a segunda colocação. Em terceira, Pescoça Tucamaba Sola. Em quarto, Olympic Colorado, quinto, Genesequá. Kindred Gentleman passou para sexto, ajustada a sétimo. Passam da primeira para a segunda metade da reta oposta, Patagoni, Ponteiga. Ela mantém o corpo todo levantado e lá por fora, Gutter Dream. Corre em segunda, Cabeça do Canadá Sola, corre em terceiro. Em quarto, Olympic Colorado, quinto, ajustada, sexto. Kindred Gentleman sobrou para o último, Genesequá. Terminam a reta oposta, entram pela grande curva. Papagoni tem pescoço de vantagem. A Tucanaba Sola avança por fora, avança junto com ela. Gutter Dream em quarto, próximo Olympic Colorado. Em quinto, ajustada. Passando da primeira para a segunda metade da grande curva. Patagoni ainda tem vantagem. Aproximam-se da reta. Contornam uma curva de chegada e entram pela reta final. Hora da verdade no início do Super Betting. Na ponta, Patagoni. A Tucanaba Sola corre em segundo. Olympic Colorado pelo meio de pista, vai tomando a terceira e vai tentar a segunda. Estão nos 400. Patagoni por dentro é dominada pela Tucanada Sola, avançando Olympic Colorado, tomou a segunda e vai tomando a primeira colocação, vem de longe a ajustada, ganhando terreno, pisar os 300, na ponta Olympic Colorado, um corpo de luz de vantagem, ajustada numa atropelada comprida, vai tentar a segunda colocação sobre a Tucanada Sola, na ponta Olympic Colorado, ela mantém 3 e 4 corpos, lá por dentro a Tucanada Sola ainda em segundo. Aproximam-se do disco, cruzam a faixa final. Primeiro, Olympic Colorado. Segunda, Tucanada Sola. Depois, ajustada, Gutter Dream. Genesequá, Kindred Gentleman e Patagoni. Anunciamos a vitória de Olympic Colorado. Com Dalto Duarte, vamos aguardar o placar.